Esse trânsito aqui é assim por causa do fim de semana. A dia de semana aí é um vovô capital novo. Aqui é a rua São Paulo. São Paulo. São Paulo. Para o Vitor Gunder.
Santander seletivo. Na beira rio. E a prefeitura? Prefeitura de Blumenau. Bandeira do Brasil. Vou passar por aqui, pessoal. Quando fizeram essa ponte aí, né? Tá? De ferro, cara. Os caras não eram fracos na época. Nunca mais caí.
atravessar essa ponta aí, daí vou encerrar o vídeo, tá, pessoal? Aqui pra frente também vai pra BR-470. Então vamos descer, vamos aqui, ó. Essas pontas antigas aí, ó. Olha o tipo das pontas que eles faziam na época. Concreto armado aí, ó. Porque se nós seguir a direita aqui, volta lá pro centro. E aqui à esquerda, nós vamos lá pra Gaspar. Passava o trem, ó, por isso tem essa plataforma aí, ó. Aqui também tem uma saída, ó, na esquerda aqui, vai lá para 470. Ok, então. É isso aí, vamos mais um pouquinho ali na frente, tem uma casa bonita ali. O vídeo foi super longo, né? Mas para dar um geral aqui em Blumenau é isso aí, ó. Nós saímos lá de Indaial, atravessamos todo o município de Blumenau e viemos para cá, ó. Lá para frente é Gaspar, ó. Beleza? Aqui tem uma casinha antiga, quer ver, ó? Para vocês ali. Olha essa aí, ó. Essa aí, ó. É outro. Valeu, obrigado! Fui!